do céu. Aí, galera, a preguiça resolveu descer da árvore, ó. Tá bem pertinho de mim aqui, ó. Depois de 20 anos. Linda, maravilhosa, gordinha. Um bicho bonito, não mexe com ninguém. Um bicho desse aqui não faz mal a ninguém. Linda ela. Oh, coisa bonita. Caraca, ela é muito pelo. Top demais. Obrigado, senhor, por essa experiência maravilhosa.